Salve, salve, saúde pra vocês. Vocês conhecem? Conhecem mangostão? Conhecem semente de mangostão? Essa aqui é a semente do mangostão. Meu amigo ganhou o mangostão e me deu a semente pra fazer uma muda. Então, aproveitar, vou fazer um vídeo. Processo de pré-germinação e depois vou passar por um vaso menor para desenvolver. O mangostão de semente, normalmente, dizem, né? Eu nunca pude vivenciar para acompanhar. Dizem que é mais de 30 anos para começar a produzir, né? Isso é interessante fazer muda de alporquia ou da enxertia. Mas mesmo com enxertia, é preciso começar de germinação de semente. Então nós vamos tentar fazer. Eu vou socar um dente de alho. Vou pegar o papel chupão, vou colocar sobre essa água, assim. Vou colocar as sementes aqui. O alho tem poder de quebra de dormência. O alho tem poder também de ação fungicida, né? Interessante isso, né? Vou colocar mais um papel em cima. Esperar umedecer bem. Se tiver um excedente de água, a gente deixa correr um pouquinho, depois vai acompanhando aí para ver. Não tenho ideia nem de quanto tempo vai germinar isso, viu, gente? É novidade para mim. Tá aí, esqueci uma semente aqui de fora. Agora eu escorro com esse dente de água, né? Vai ficar muita água, tá bom? Só vou botar a tampa, não vou fechar muito para tirar o oxigênio assim, né? Um abraço aí, vamos acompanhando aí então. Até o próximo vídeo.